Catarina, lá ele estará. E agora chegou a hora dele. O ex. Quem? Ex. Ele é ex. Quem? Ex. Quem? Carinha prejudicada. Quem? O ex. Boquinha de degustar salsicha. Quem? Fuzil. O herói gourmet do Brasil. Oh. Fuzil. Tramonta. Você é o destaque da programação aqui da Jovem Pan, do Pânico. Tramonta. Uma semana fantástica. Uma semana que tivemos concurso do Michael Jackson. Roberto Carlos da Paulista, e ele ainda correu 3 quilômetros, superação, e eu acho que agora você vai aí surpreender mais ainda com a sua pauta. O que teremos, Fufa? Olha só, Zuzu e todo mundo que está aí nos vendo, nos assistindo e orando por nós e pela nossa felicidade. Hoje eu acho que a régua tem que ser mantida sempre no alto, né? Boa. Eu estou com essa elegância que o hipnólogo Rafael Baltresca, porque hoje vai ser um dia muito especial. Vamos tentar terminar essa semana no auge. E por que um hipnólogo? Óbvio que vocês já vão deduzir o que vai ter hipnose nesse programa. Ah, primeiro, eu vou participar. Doutor Robotnik. Eu vou... Não, tem que explicar. Explica. Tem que explicar porque o Sammy não tinha entendido o porquê de um hipnólogo aqui. O inimigo do Sonic. Eu vou participar, mas antes de eu anunciar esse maravilhoso elenco que nossa produção disponibilizou, o elenco é para todos eles, eu queria saber do senhor, primeiro, boa tarde, obrigado por estar aqui no programa Pânico. Qualquer pessoa pode ser hipnotizada? Boa tarde. Boa tarde, galera. Fala, Fuzil. Todo mundo pode ser hipnotizado, porque a hipnose é uma técnica de influência. Então, se alguém já foi influenciado, e nós somos o tempo todo, a gente pode ser hipnotizado. É mito dizer que algumas pessoas não podem. O que muda é o tempo para isso acontecer e a profundidade, mas todo mundo pode. Legal. Nós vamos fazer aqui, obviamente, até o segundo link. O hipnólogo, ele vai fazer aqui um teste com cada um. E aí, no segundo bloco, na segunda entrada, a gente volta com esta pessoa a ser hipnotizada. Mas agora, este grande momento, hora de anunciar esse nosso grande elenco. Deixa eu ver, Reuberdiro. Boa tarde, seja bem-vindo. Obrigado, todo mundo aí. Legal. Eu preciso. Vai ver se muda. David de Tarso, repórter, jornalista aqui da Jovem Pan e do Morning Show. Muito obrigado pela sua presença. Que turma. Poxa, perdi de testa, hein? Pânico, inclusive, com você usando os nossos ternos aqui, que ele rouba do figurino. Uso mesmo e ninguém manda. Vocês têm um monte e eu não tenho nenhum uso mesmo. Outra figura clássica da rádio e TV Jovem Pan, a nossa queridíssima e amada Jô. Tá bom. Boa. Vamos vocês. Que vai time. Participar da hipnose, né? Sim. Quem ele mais? Que foi eleito o melhor e maior Michael Jackson da Praça não, da Sé. Não, olha o Caio Blá. O Caio Blá. Que turma. E, obviamente, o maior e mais lindo de todos. Ah, não. Não. A hipnose tem galantia. Então, que casting. David de Tarso, Joe Helber, Xing, eu e o Michael, o maior e melhor Michael da Praça da Sé. Nós agora junto com uma conversa com o Rafael. Hã? Maravilhoso, tá praticamente a Fazenda, Guilherme falou. O circo foi... do Zucker. O Fuzil, calma. Não, que isso tem... aqui é o elenco da Fazenda que 28. Maravilhoso. Mano. O Fuzil, primeiro parabéns pelo casting, fantástico. Oi. Acho que não dá pra reunir essa turma, né? Nem Hollywood. Não, gastamos, hein? Mas é importante a gente falar que tem a turma da rádio. E eu gostaria de uma orientação com o nosso hipnólogo pra também como é que vai ser essa parte dele pra você orientá-lo, por gentileza. Olha lá. Boa pergunta do Zuzu, tem toda essa galera que vai participar. Qual vai ser o processo agora de seleção daquele que pode ser hipnotizado? Boa. Bom, no processo clínico, quando a gente vai fazer para fobia, para alguma coisa do tipo, sabe, até como a gente falou sobre fumar, né, deixar de fumar, esse processo demora. Demora 3 horas, 3 horas e meia na clínica. Aqui, o objetivo é se demonstrar coisas rápidas. Então, eu vou fazer uma seleção com todos eles, a gente vai descobrir quem são os mais concentrados, quem que você acha que é o mais concentrado dessa turma aqui. A Jô. É verdade. E depois dessa seleção, a gente faz alguns testes todos. Pode ser filmado. Pode, não tem nada que a gente esconde, né? Mas depois disso a gente vai e faz a hipnose. Então parece que vai ser incrível. Então façam seus palpites aí, suas apostas. Se tem Xing, tem like. Eu acho que eu não vou estar receptivo, mas eu acho que
Cara, o Xing ou não. A Jo, eu acho que são, sei lá, né? Não, mas tá legal demais, cara. É o seguinte. Olha o elenco, cara, que maravilhoso. Se tem Xing, tem like. Tem Xing, tem like, tem a Jo, tem todo mundo. Ele lembra o cara do Campari, bem lembrado aqui pro, pelo Guerreiro, é nosso opinólogo. Murilão. Murilão, um abraço pro Murilão. Um abraço pro Murilão. Mas, como o Fuzil salientou aqui, é preciso um preparo, Samidana. Então eles vão agora, logicamente o hipnólogo vai fazer os testes pra ver se o cara vai conversar. E durante. E durante a programação, a gente volta com você, Fuzil, para ver esse momento épico. Boa. Da rádio, da televisão brasileira. Agora, Fuzil. Sim, chegou o momento dele, estou muito curioso. Fuzil, o herói do Brasil. Diga lá, Fuzil. Cadê ele? Não tá preparado. Não, não é possível. Olha a ideia dos caras. Hipnotizar o repórter. E o repórter, Rogério Morgado, está sem o microfone. Isso, agora. Então como é que faz uma reportagem? Sem microfone. Sem o microfone. Faz com Libras. Legal. Eu preciso de algum repórter no caso. Eu preciso de comer. Essa foi uma ideia genial do Samidana. Ele falou, tem um hipnólogo. Certo. Então o que eu vou fazer? Sim. Vou hipnotizar a turma. Aí está Fuzil. Fala, Fuzil, como você está? Tudo beleza aí, não? Não, eu vou sair. Não, aqui tá beleza, a gente fez alguns testes. Eu consegui dar uma dormidinha, certo. Mas eu não consegui responder todos, a gente não vai emitir para nossa audiência. É lógico. Aí aqui os três aqui são os mais receptivos, o David, o Michael e o Helber. Aí as coisas que o hipnólogo foi falando, os três conseguiram reagir todas. Tá. Eu consegui dormir. Fora o dormir, aí foi o máximo que eu consegui. Por isso que o hipnólogo escolheu os três. O Xing tá aqui pensando já nos descontos que ele vai dar. Já tá ligou pra mulher pra perguntar quanto vendeu já. Não acertou, não entrou na mente dele? Como foi? Você conseguiu alguma coisa? Você conseguiu levantar da cadeira? É difícil, né? A mão soltar? Vamos soltar mesmo. A mão soltar e o sono foi o que mais pegou nós. E aí os três ali, aí eu não sei o que o hipnólogo pode dizer sobre, mas aliás ele tá microfonado, né? Os três são mais receptivos ali. E o que vai fazer agora, Fuzil? Pessoal, foi bastante legal, né? Daí pra gente pegar alguns níveis, né? Algumas pessoas mais, digamos, engajadas. É normal, como eu falei, o ambiente clínico, terapêutico. A gente tem 3-4 horas. Aqui foi muito rápido. A gente ficou o quê? 15 minutos no máximo, né? Mas foi muito bem. E o que vai fazer agora, Fuzilzão? Relaxado demais, né? Bastante. A cara do meu amigo Wilbert é de quem dormiu algumas horas. E os três agora, você vai fazer alguma coisa pra gente ao vivo agora? Beijo triplo. Tá no processo ainda. Dá para fazer alguma demonstração simples para quem está vendo a gente, porque a gente nem começou. Olha, a gente já vai. E notícia pro Hilbert pedir as contas, né, Zoeira? Vou fazer assim, só para eles entenderem como funciona. Hilbert, olha bem para cima, inspira em fundo. Hilbert, Rodrigo Hilbert. Fecha os olhos, isso, relaxa. Turma, completamente, ainda mais. A gente fala que é nível de tensão zero, como se a pessoa estivesse relaxada e dormido há horas. Imagina, Hilbert, que a mão fica travada aqui em cima, como se tivesse 100 balões segurando sua mão aqui. A cada segundo que passa, os balões começam a subir, vai ficando mais e mais leve. Quando bato palmas, a gente vai cortar essa linha, sua mão encosta na sua perna e você relaxa profundamente. Agora, assim, isso, relaxando ainda mais. O Hilbert é um dos que chegou em estágios mais altos. Se você olhar aqui bem pertinho, mais relaxado, dá para ver como é que fica o olho da pessoa hipnotizada. Mais e mais relaxado, mais e mais. Como se fosse uma máscara hipnótica. Fecha os olhos, Hilbert, e inspire e relaxe. O tremor nos olhos é muito comum. Inspire e solte o ar. Hilbert, imagine que você está grudado nesta cadeira, como se você tivesse 500 quilos. Consegue imaginar? Morgado. Completamente colado, exatamente como as mãos, mais grudado. Quanto mais tenta ficar de pé, mais impossível, mais difícil. Força, Hilbert. Quanto mais e mais força faz, mais impossível. Mais difícil. Força. De olhos abertos, conta pra minha sensação. Rapaz... Não dá pra se mexer aqui. Como é que não é? Não consigo me mexer aqui. É a força? Tá preso no sofá. Olha que interessante, né, Fuzil? Como eu tava te explicando. Tava falando aqui pra eles que é o consciente versus o inconsciente, né? É, de olhos abertos, racionalmente você sabe que você poderia levantar, sim? Sim. Racionalmente você sabe, você anda, você corre e tudo mais. Mas quando você faz força... Não consigo me mexer.
Mas muita força? Muita. Não consigo nem fazer força. Olha que interessante. Sem força. Como corpo. Eu digo, né? A hipnose é uma forma de você acessar o inconsciente. Vai deixar uns 12 anos assim, doutor? Muito tempo. Semana que vem ele volta. Vai ser um pouco menos? É? Uns 8? Boa. Fuzil. Aí quero o Michael Jackson. Cinco, instala os dedos. Michael aí Jackson sim, dançando, a cola vai embora. Fala. Isso, tranquilo. Volta pra você, Fuzil, bem. Só pra gente pequeno comunicar Michael aqui. O Michael é receptivo, ele atingiu, não atingiu o estágio igual o Hilbert. É, o Hilbert foi, acho que, o mais concentrado de todos, né? Foi muito bem. O David foi muito bem é, também. É, mas o David quis meter a testada aqui, falando que tava passando mal. Fuzil, segura um pouco aqui, volta pra cá. Né? Presta atenção, faz Fuzil. Assim. Seguinte, como a gente tá no rádio, vamos pedir também pro nosso hipnólogo aqui, que a gente vai voltar aqui pra programação da Jovem Pan em 3, 2, 1. Vamos lá? Estamos de volta na programação aqui da Rádio Jovem Pan. Fuzil, o herói do Brasil, está com o hipnólogo. Nesse momento, eu quero que você se comunique também com a turma da Rádio Jovem Pan. Quanto mais for também auditivo, se ele puder gaguejar ou falar uma fala, ajuda bastante, tá bom, Fufá? Então pode ir lá, conduz. Não, beleza. Para você que tá, chegou agora do rádio, acontece o seguinte, nós estamos aqui com o hipnólogo aqui. Ele fez alguns testes aqui, estamos em 5, 6, estamos com a Jo, o Xing, o Helber, o Michael da Praça da Sé e o David de Tarso, que é repórter e também é integrante do Morning Show, e eu também. Ele fez aqui testes para saber quais são os mais receptivos, e os três aqui estavam mais receptivos, Helber, Michael e o David. O Helber atingiu um estágio maior. Eu consegui apenas pegar no sono, o Xing também, a maioria das pessoas, e cruzar os dedos e não conseguir soltar. Então, muito provavelmente, eu acho que você vai ficar mais em cima, se vocês autorizarem, a gente volta com esse processo em cima do Helber e do David, ou do Michael, aqueles que evoluírem melhor certo. Nessa transição agora, nesse tempo. Mas, aparentemente, e pelo que a gente viu, só o Helber atingiu um nível a ser hipnotizado, né? A gente está no começo do processo ainda, tem mais coisa para fazer, todo mundo vai poder fazer várias coisas, mas vamos precisar de um tempo. Será que a gente consegue? Vamos conseguir, e aí a gente fica à expectativa. O Hilbert não conseguiu levantar da cadeira, gaguejar. Caiu num sono profundo, e como numa hipnose, o meu retorno também foi embora. Então é isso que a gente fica aqui, continua com o hipnólogo, continua com essas pseudo-cobaias, que são nossos amigos, e aí vocês seguem daí, e se você falar que me ama, nem isso eu vou te ouvir, Zuzu.